Na noite da última segunda-feira, o Japão foi novamente sacudido por sua realidade geológica ao enfrentar um terremoto de magnitude 6.9, com epicentro na província de Miyazaki, na ilha de Kyushu. O abalo, registrado às 21 horas e 19 minutos a uma profundidade de 37 quilômetros no leito marinho, levou a Agência Meteorológica do Japão a emitir um alerta de tsunami para as províncias de Miyazaki e Kochi, orientando moradores de áreas costeiras a evacuarem para regiões mais altas. Junte-se a nós para acompanhar os eventos mais recentes em todo o mundo. Apesar do alerta inicial, as ondas observadas não ultrapassaram 50 centímetros, sendo significativamente menores do que o previsto. Graças à rápida mobilização das autoridades e à cooperação exemplar da população, as evacuações ocorreram de forma tranquila e organizada. Embora o tremor tenha causado pequenas interrupções, como a suspensão temporária de serviços ferroviários em Miyazaki, a infraestrutura permaneceu intacta devido aos rigorosos padrões de construção sísmica adotados no país. Este evento reforça a posição do Japão como líder mundial em preparação contra desastres naturais. Desde o devastador terremoto de 2011, o país intensificou os investimentos em sistemas de alerta precoce e educação pública sobre emergências. Equipamentos de monitoramento costeiro, alertas automáticos e barreiras de proteção contra tsunamis são exemplos de medidas que minimizam os impactos de tragédias como a de Miyazaki. No entanto, o risco de um grande terremoto na fossa de Nankai mantém a vigilância em alta, destacando a importância de contínuas inovações e conscientização.